E aí galera, beleza? Então, hoje eu vou trazer a miniatura de Pajero com mini som no porta-malas, olha lá, ó. Ela tá dando uma cargazinha, que era pra poder não parar de tocar no vídeo. Vou mostrar pra vocês essa mini Pajero com mini som no porta-malas. Olha aí galera, ó. Ela tá dando uma pequena cargazinha na bateria dela. Uma pequena carga. Já já boto ela pra tocar, hein? Olha gente, como vocês podem ver, ó, tá carregando, ó. Tá carregando, olha aí, ó. Olha onde carrega. Portinha, ó. Abre a portinha e põe pra carregar, ó. Olha, ó, carregando aí. Show de bola, ó. Só fechar a portinha e toca. Vamos botar pra tocar a música. Olha aí galera, vou botar pra tocar Zé Vaqueiro, ó. Daí ó, vou botar pra tocar. Vamos lá. Pra apaixonar o seu coração, vem com Zé Vaqueiro. Fica comigo, meu mel. Tire o adeus das mãos. Não me entregue a solidão, meu mel, porque eu preciso de você. Lembra da nossa canção, dos nossos sonhos, enfim. O que fazer de tantas coisas sem ter você, um pedaço bom de mim. Vou aumentar mais o volume. Adeus, que eu tenho tanto medo. Ficar sem o seu amor. Olha aí galera, me afastei, ó. Sempre ser um ser só. Não saia de mim. Eu li um texto de chega mais pra eu olhar no seu olhar e pedir mais uma vez. Meu mel, não diga adeus, que eu tenho tanto medo de ficar sem o teu amor e pra sempre ser um ser só.